gente, uma casa totalmente construída na pedra. Olha isso, varanda e outros dois andares em cima. Dá pra ver? Meu, muito legal. Vamos pra baixo? Venga, vamos pra arriba. Ai, meu Deus. Ele gosta de ser adora exploradora, adora aventureira. Eu não quero ser adora aventureira, eu não me maquei pra ser adora aventureira. Hoje eu tô com a maquiagem que eu deveria ter estado essa manhã. É claro, né? Se você vai pro Globo, você quer tirar foto. Só como eu não queria chegar atrasada, né? E ter a possibilidade de que eles deixassem de me levar, eu peguei e não me maquiei. Gente, estão construindo uma casa aqui. Olha. Estão construindo uma casa. E este daqui que eu já mostrei é o nosso hotel, que ele é maravilhoso. Me encanta ele. Já viveria por aqui. Muito, muito bonito. Rosevi, vê se que põe propriedade privada no entres. Propriedade, Rosevi, vamos. Não vou ir por aí. Ele é muito teimoso, meu Deus do céu. Para ele levar um tirão de espingarda, veio uns homens com umas espadas gigantes, igual a que a gente viu no museu. Ele vai ficar esperto. Ó, tá vendo? Eu salvo a vida desse menino 5 vezes no dia. E ele salva a mim umas 10, porque eu sou muito distraída. Aqui é outro hotel. Que eu quero dar uma de doida e tentar entrar lá dentro. E aqui eu acho que também é um hotel. Ou será uma mesquita? Tem lugar pro pessoal se limpar. Mas aqui tá tudo meio. Você tem que ter cuidado, pessoal. Não precisa... Vem, Gatê, espera aqui. Tô falando que ali não tem nada. Olha essa casa, gente. Olha quantos andares tem essa casa. Na parte de cima, 1, 2, 3, 4, uns 4, 5 níveis diferentes pra mesma casa. Você vai ver. Muito, muito, muito bonito. Alô, Capadócia Restaurante. Cuidado com a van. Hoje estamos só de andança, procurando um banho turco pra eu fazer. O Rosário falou que ele não quer fazer, que ele paga pra fazer, mas que ele não quer fazer. A gente tá aproveitando pra olhar mais lojinhas, que a gente não viu ontem. Eita, que o povo tá doido no trânsito. Todo doido. Nós estávamos literalmente parando em qualquer lugar que colocasse banho turco e nós paramos nessa agência de viagens, só que não tinha ninguém que falasse inglês ali, que era uma dificuldade, porque quase ninguém falava inglês na Turquia. Então nós decidimos ir embora, porque ninguém ia conseguir entender a gente. Este foi o lugar escolhido para banho turco. Esse é o hotel. Oh, que lindo. E aqui tem piscina, tem tudo, tipo, é um complexo. Gente, olha que lindo, sério mesmo. Bye, bye. Bye. Pode usar só a piscina também, é 30 euros. Depois de comer muito e descansar um pouquinho, nós vamos no tour de quadriciclo. Gente, aqui essa cidade é um caos. Um caos. Acho que a Turquia em si é um caos. Foi muito legal, muito bonito. Esse
Tipo, eles se levam bem, do jeito que eles levam as coisas. Tá ensinando a mulher da frente. Depois ele vai vir aqui. Somos só 4 pessoas e o guia. Agora é pitoresco. Viemos em quadriciclo, ó, meu terceiro. Até o Vale do Amor. Que esse lugar é tão lindo que aparece em todas as novelas. Ó, que lindo. Sabe por que é o Vale do Amor? Porque esse daqui parece alguma coisa que muitos já conhecemos. E também porque eles dizem que os namorados vinham aqui namorar antigamente. Aí tem um café aqui. Ó, garrafinhas com o nome dos noivos. Ai, gente. Que fofinho. Não seriam aqui onde se balanceavam Irán e Rayan? Não, não era aqui. Era assim. Um columpio e um despeñadero ao lado. Sim, mas não era aqui. Olha aí, aí como eles compram cadeadinhos. Aqui eles compram garrafinhas de cerâmica, ó. Põe o nome dos noivos e a data. Mas parece que eles trocam com frequência, porque eu tô vendo um montão aqui de 2023. Durante o passeio, nós paramos em vários lugares assim com uma vista incrível. E um deles foi esse, que era um campo aberto com várias dessas chaminés de fadas, como eles falam, no fundo. E tava saindo fumaça do bug que eu tava. Então, sem mais comentários, estamos vivos hoje. Nós paramos no Vale do Amor antes. E agora parece que nós paramos na parte de baixo. Gente, olha ali que parece que é uma casa. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Olha só. Parece que é uma casa ali, tá vendo? Tem musiquinha aqui. Como dizem aqui, nos tocou el dia chulo, chulo chulismo. Pessoas aparecendo, que é super bonito. Paramos em outro ponto. Vamos tentar ir naquelas cavernas. Olha ali. É incrível pensar que naquela época e até o dia de hoje tem gente que mora em cavernas. Gente, tudo isso aí que foi construído. Tem gente que hoje em dia mora, inclusive nós visitamos no dia seguinte, se não me engano, uma caverna real com as pessoas morando ali, tipo, tinha roupa, a pessoa fazendo comida, tipo, tinha tudo, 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 tudo. E eles abriram a casa deles pra deixar as outras pessoas visitarem, né, pra saber como que é a vida dentro de uma caverna. Eu fiquei realmente encantada porque é incrível pensar que eles escavavam essas rochas pra viver aí dentro. E hoje em dia, muita gente ainda vive na Turquia do turismo, utilizando esses tipos de lugares, tanto para viver, como para hotel, como para todo tipo de coisa. Aqui tem cerveja, não? Cerveja? Fria, fria, muito fria. Quanto é a temperatura? Grande, pequenos? Pequena. Pequenos, 120 liras. 120, vale, pois uma cerveja. Sim, sí, uma de cerveja, muito grande. Gracias. Estamos no Vale das Rosas. Esse daqui é o Vale Vermelho. Deve ser pela cor das pedras, né? Tá vendo ali em cima? E aqui é o pôr do sol. Olha, o pessoal aluga esses carros antigos pra vir aqui. Lá embaixo tinha um monte. Monte, monte, monte. Isso daí. Eu falo pra você ver, ah, aqui não vai ter nada pra ver. Mentira. Olha o tanto de coisa que tem que fazer aqui. A gente não parou um dia. Nem um dia a gente não parou.
Oh, sabe, aprecia el momento, anda, no estropees las cosas. Que vamos, es que tú te lo... Oh, ¿qué es eso? Una luz. José, vi. Era muy tonto, de verdad. Y se fue. Bueno, por ahí ya no va a volver, ¿eh? Ya no sé qué estáis grabando. Mira, qué bonito por ese lado. Sí, ahí todavía no. Olha só o estacionamento de quadriciclo que se formou aqui. Do you want? No? A Turquia é um país muito conhecido pelas suas obras de arte, pelos seus trabalhos manuais. E vocês podem acreditar que todos esses pratos, todos esses utensílios são feitos com ouro. Sim, eles gostam muito de ouro e eles são muito conhecidos também por trabalhar muito bem tanto o cobre quanto o latão. Tanto que meu marido estava louco atrás de uma lâmpada do Aladdin que fosse de cobre, ele conseguiu. E nós partimos para um tour, mas um tour um pouco diferente. Alrededor de este castillo, alrededor de este castillo, 5.000 anos hasta hoy, los locales están viviendo dentro de cuevas, dentro de cavernas, ¿no? O Gui estava explicando que essas rochas são fáceis de desfazer igual um sorvete turco. E, inclusive, o ponto mais alto, o castelo mais alto da Turquia é esse que aparece no vídeo. E eles tinham muita facilidade de desfazer essas rochas, só que não era um lugar muito seguro para ir. Então, melhor não ir. E nós entramos dentro de uma casa de uma família que realmente vive em uma caverna. Eles abriram as portas para a gente. Hey, amigos, amigas, miram acá. É uma casa antiga, pero todavía la gente está viviendo acá. Su cocina está acá, esta es cocina, este es el horno para cocinar la comida acá, aquí es para cocinar la pan acá, 100% todo el año, temperatura es fresca. En región de Capadocia hay miles de casas, establos, dormitorios, salas de estar, cocinas, bodegas, ciudades subterráneas, sin tecnología, sin máquinas, como las civilizaciones antiguas. Vamos ao Museu Aberto de Goreme. Aqui é uma igreja, não pode gravar dentro, mas ela tem formato de cruz, então ela tem dois andares. Depois a gente vai ver lá pra cima. Ok, amigos, dentro das igrejas, nós outros não vídeos, mas afuera, como quiera. Porque este lugar, depois de 1980,
se cambió patrimonio mundial. Hoy en día patrimonio mundial por esa razón dentro de la manzana. Cuando nos entramos a esta iglesia tienen cuatro columnas y dos cúpulas. Primer cúpula es fresco de Jesucristo. Detrás es Ángel Gabriel. Ah, se puede subir ahí arriba pero pagando. Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, about to hold me. Like you don't wanna break. I need some space. Just think about it. Amigo, Colombia, jefe, venga, venga, amigo. Parece camelo, a gente veio no Vale da Imaginação agora. Okay. Aqui é muito bonito. Senhorita, acercam aqui, por favor. Venga, amigo. Jefe, venga. Lindo. Olha a gallina. Tá. Pobrecito. Está corrido aí. Recebe. Nosso guia estava explicando que tinha uma vila, como nós conseguimos ver, passando pela cidade, só que dentro de cada casa eles tinham uma entrada secreta para uma cidade subterrânea que eles já tinham escavado com antelação, para se viessem os inimigos eles terem um lugar onde se esconder, onde levar os animais, onde levar toda a provisão para estar aí alguns dias até que o perigo passasse. Este lugar todos são estábulos para animais. Este lugar poniendo hierba seca. Hemos visto hierba arriba, amigos, cuando conducimos coche. Para seguridad, cuando los enemigos encontraron ciudad subterránea, los soldados, uno después de otro, se pueden entrar, ¿no? Cuando ellos entraban, los locales cerraban las puertas y enemigos acá y posiblemente no podían entrar. Los locales, usando una madera, arriba poniendo este piedra de obsidiana, se pueden matar los enemigos en varios sitios acá. Estas son arqueólogos ponieron acá, amigos. ¿Sí? Este es nuevo, este es original. ¿Por qué está acá? Porque los arqueólogos solamente trabajan en verano, cuando vacaciones en escuelas. Brasileiros, españoles, ingleses, alemanes, turcos, arqueólogos con sus estudiantes trabajan en varios. ¿Qué es esto? ¿Televisión? Bueno, amigo, aquí es una fábrica de vino. Fábrica de vino. 5.000 años hasta hoy, los locales de Capadocia están haciendo la misma técnica para hacer vino. Las uvas poniendo acá, lo pisan. Eita, tem que ter cuidado. Cuidado na cabeça, por favor, cuidado. Você. Aí era que eu ia bajar. Aí era que eu ia bajar. Ok. Você. Vamos reprender o vídeo. Mira, e passa isto. Madre mía, qué estrecho. Era como claustrofobia, ¿eh? Madre mía. Era como claustrofobia. Sí. Lo mismo que en el techo, ¿eh? Ojalá que no. No, cuando es más estrecho es más seguro. Es más fácil que se caiga en cámaras anchas. Mira, aquí hay una puerta cerrada. Madre mía, cierra, cierra. Hay que cerrar la puerta. Ay, qué guay. Madre mía, mira eso. Madre mía. 3 toneladas. Miren, aquí hay una piedra pequeña. Cuando movemos, amigo, un poco. Hola, hola. ¿Qué baby? Bueno, aquí usamos la silla roja, barro rojo. Barro rojo, llamamos la piedra del lado del río rojo. Hola. ¿Cómo cambia de forma? Oh my gosh! Olha, ia cambiar outra vez.
Madre mía. Qué bonito. Hola. ¿Hasta aquí, por favor? Sí, sí. Sí, por favor. ¿Es que se pegan a las maletas? ¿Qué haces tú de plato? Madre mía. ¿Hasta aquí no fotos? ¡Ah!